Foi. Datebayo, broxaria! Tá começando mais um Broxada Sinistra, número 28, que é o número de vezes que o João Carvalho já participou desse podcast. Então, o João Carvalho vai ser tipo o nosso Arthur Petri, é isso? Aquele cara que vai em todos os podcasts. Que isso, cara. ou o nosso delegado da Cunha, é isso? Caralho. Ué, o estamos cara que aqui, vai em todos os podcasts, pô. Estamos aqui com o Totoro diretamente dentro do ar-condicionado dele. Esse cenário incrível. Como é que você tá, Totoro? Tô bem, cara. Tô bem. Novamente, eu sou o chefe aqui de transmissão. Então, todos os problemas vão ser minha culpa. Então, esperem o Magal me culpando por muita coisa o tempo todo durante essa transmissão. Não, eu já pedi várias coisas. Ele não tem como. Então, vem coisa aí, viu? Som horrível. A arte vai entrar atrasada. A arte vai entrar feia. Vai fechar do nada, vai começar a passar o Monark Talks do nada. Olha o vacilo com a máscara aí, coitado do vacilo, tadinho com dele. O capacete dele. Ele já vai. Estamos aqui também com o Naruto do Criciúma, porra! Não, Naruto! Tô certo! Que isso? Ele fala isso. Dá até baiô em português. Mentira. Até maiô! Tô certo! Ele fala isso. Você tá vendo Naruto dublado? Não, cara. Passava no SBT quando era criança, pô. Caralho, ela, pela primeira vez eu vi nesse em vez de uniforme. Que isso. Tá bonito demais isso. Gostou? E agora, por último, e não menos importante, porque é o cara que já é estrelinha do programa, né? Eu de novo? Caralho. Ele falou assim, ó. Pô, posso colocar a minha cara na pedra lá do cenário? Já tô ajustando, cara, que o áudio do meu áudio tá mais alto que os outros. Que saco! Tem um cara falando aqui, gritando aqui no chat, dizendo que o meu áudio tá... Cara? Desculpa. O cara tá... O lobisomem pidão. O que você quer, lobisomem pidão? O que você quer? A farinha na cumbuca, caralho! A farinha da cuca que você quer? Farinha na cumbuca, pô. Ah, tá. Farinha na cumbuca. Entendi, a farinha da cuca. Não, farinha da cumbuca. Ó, nesse momento já batemos 1.500 pessoas. Ó, caralho! Foda. E Maurício, quer dizer, Joey Ponzi? Desculpa, chamei você pelo nome do seu pessoa avô. Física. Nome fantasia. Nome fantasia, cara dele de bolado. O que você traz pra gente aí de informação? Perguntaram por que o Joey Ponzi tá no paraíso. Tá transmitindo do paraíso. Ele tá aqui em casa, ele tá aqui em casa. Ele tá na outra parede do Vinicim. Tô do lado do Vinicim. Tá lá em Nova Iguaçu. Fala aí, Joey Ponzi, como é que você tá? Vim aqui dar uma demão aqui no quarto da mãe do Vinicim, que a parede dele tá mais clara. Ih, caralho, olha aí. Outra demão lá. Olha a merda aí. Isso, cara. Olha a merda aí. O Vinicim já não tá com muita ideia nessas últimas semanas, né? Então. Jesse! O perdedor, Jesse, pô, deixa ele, já tô pra muita gracinha. Cada um minha mãe. Eu não vou aguentar, meu irmão. Tá muito bom assistir. Bom, mas. Caralho. Hoje, hein? Eu não bebi hoje, não quero ninguém me criticando, não. Pô, vou tomar bebida. A cada R$5 o Maurício, o Joey Ponce. Vai beber, Maurício. Vai beber. Cara, só tem cachaça aqui em casa, é mó vacilo. Ah, que pena, né, pô? Nossa, não, só sofre, cachaça. Como sofre. Mas pensa pelo lado bom, você tá num local seguro em casa, mas você não vai pro Maracanã de novo meia-noite, que nem você foi na terça-feira. Ele ficou mandando terça-feira pra gente, galera. Tipo assim, bebaço. Eu no ônibus voltando pra São Paulo, ele mandando. Galera, tô na rampa do Maracanã. A gente, caralho, não vai ter nem jogo, cara. Galera, tô aqui no beco, sem saída. Terça-feira, tá ligado? Nem teve nada. Me assaltaram. Eu abri live pra ser assaltado e não me assaltaram. Caralho, maluco, mano. Joey Ponzi, eu acho que você colocou aquele bagulho que só fala quando você fala perto. Porque quando você tá falando meio longe, tá cortando sua voz, se não me engano. Pô, aqui tá de boa. Tá, aqui cortou algumas vezes. Ó, caralho, o João já pode entrar. Nossa, eita, a gente tá me enrolando com vocês.
Pera, faz o seguinte, tá... antes de colocar o jogo, vamos agradecer a galera que já deu dinheiro aqui pra gente, que já teve gente. Vai aqui, lá, ó. vai lá. Cara, hoje eu tive uma reclamação. Quem conhece o canal 1-2 aí no chat? Vocês conhecem, né, Band de Maconha? Eu conheço. Eu sou contra a maconha. É. Mentira. Eu sou só a favor. Tive um review lá, um beijo pro canal 1-2. Canal pica do caralho. Beijo pra vocês aí. Já tive, ó, do Léo lá. O Léo deu um feedback assim. Cara, gosto muito do Broxada, mas odeio quando vocês estão no flow da piada e vocês começam a ler comentário e dinheiro. Irmão, você vai doar dinheiro pra gente parar de ler? Eu, em papo de maconheiro do caralho, pô. Caralho, nada a ver. Se perdeu. Obrigado, piruzinho fino, pelos R$4,20. Cara, vou ler os comentários, vou interromper o flow aqui. Motor Sininho doou R$22. Estou viciado nesse podcast, obrigado a esses 4-2 que fizeram rir, fora Rogério Ceni. É, o negócio tá bom pro São Paulo. Ah, comentáriozinho bonitinho, a gente não vai ler mais, não. Tá bom, esse é o último. Então, João Vitor Baldocini, R$10,90. Pede pro Joe Ponzi falar bisnaguinha bem devagar. R$10,90 aí. É isso, aí três, quatro membros, João, um monte de membro novo, a galera vira membro mesmo, né, cara? Eu adoro membro, me dá seu membro, ai, galera. Ai, me dá aqui na minha mão o membro de vocês. Bisnaguinha! Ô, Magal, avisa pro teu diretor quando o João entrar, tá? Que aí eu mudo a cena aqui, tá? Ah, tá ali embaixo, pô, esperando. Foi muito bom que... Pera aí, gente, tem que fazer a apresentação aqui, porra. É muito bom tá. Que o Joey Ponzi falou bisnaguinha enquanto... O Naruto virava o lobisomem pidão. Ó, galera, obrigado pelos membros. Vocês não têm noção quanto de dinheiro tá entrando por causa disso, porque é uma graninha boa mesmo. É, queria falar umas coisinhas antes do João entrar aqui. É, ele que é o nosso grande... A gente vai confessar mesmo, vamos falar com ele depois, mas eu vou falar umas coisas pra ele, umas verdades pra ele, que ele merece ouvir. Que isso, tô brincando. Não, falar coisa boa pra ele. Mas eu queria falar umas coisas muito boas pra vocês, tá? Queria de coração mesmo. Galera, já temos garantido. Isso é pica, tá? Não sei nem se é bom contar, mas vamos contar. Vou meu contar Deus. Porque eu tô feliz pra caralho. Já temos garantido um patrocínio master aí, tá ligado? O bagulho que a gente tava esperando há mó tempão. Porra, agora o dinheiro vai entrar, caralho. R$300 vão garantiu. Entrar finalmente. Porra, eu tava numa felicidade. Cara, eu não experimentava uma felicidade no meu corpo desse jeito há muito tempo, assim. Cara, nem quando eu transava e eu ficava meio mal depois, assim. Eu ficava, cara, não é o negócio que tá me deixando feliz, tá ligado? Transar. Mas muita coisa pode dar errada quando a gente tá transando, cara. Muita coisa pode dar errada, assim. Tipo, é verdade. Pode dar errado. Porra, é verdade. Porra. Mas assim... Você quer que eu faça a lista? Adoraria. O chat também. Eu quero saber que eu tô fazendo errado. Bom, eu falava, né? Tinha um bagulho que eu tinha que era o... Eu já falei isso várias vezes, do... É... Como é que chama? Que, porra, eu tá de... Ah, é... Cague, cara. Cefaleia orgástica que eu tinha, moleque. Eu começava com dor de cabeça. Tô falando sério, porra. Mas tu gozava com enxaqueca? Não, é tipo assim, é um bagulho que quando você vai gozar, você começa a ter uma enxaqueca fodida. E aí eu caía do lado, assim, da garota e ficava, ai, minha cabeça. E esse era o recado que o Magal queria dar. Caralho. Aviso nossa. Sobre a cefaleia orgástica, era isso. Então, eu tinha essa porra hoje, mano. Ô, tem um botãozinho de engenharia de stream aqui, tá? Se ficar me zoando, vou dar de stream aqui. Eu tive essa porra hoje aí de tarde. Duvido, irmão. Quando a stream tá aberta, eu posso dormir e deixar essa merda ligada aqui que tu não derruba, não, irmão. Não tem essa, não. Ih, caralho. Vai ficar me vendo de cueca a noite toda aqui nessa porra aqui. Ó, é cefaleia. Eu vou escrever no chat. O cara tá perguntando aqui o que é isso? Cefaleia orgástica. De buceta. Isso é falta de xereca. Isso é alergia a buceta. Alergia a trabalho. Alergia a trabalho. Mandei ele falou, vai ter que trabalhar, Magal. Ele, ai, minha cabeça. Caralho, R$200. Joy Ponzi. R$200. Beba 3 doses por R$200. Acabou de mudar aqui. Toma, volte 2 casas. R$200, Joy Ponzi. R$200, cara. Foi mesmo. Vou pegar também. Vou tomar um negocinho também. Foi mesmo. Yeah. Caralho, vocês são foda. Cara, a gente é mal pro caralho, né? Você nunca vai ser o Gala, Maurício. Ó, o Christopher Murata doou R$22, flow da piada é o caralho, é isso aí, obrigado. Ah, isso aí, R$2 pra falar isso. Não, 22. Galera, estamos 22. Quase batendo 2.000 pessoas, queria mais uma vez agradecer vocês, cara. Eu tive um final de semana muito merda, mas a gente começou a ver os resultados do Broxada. Cara, a gente tá com, ó,
Estamos com 100% a mais visualizações no canal. É um negócio absurdo, pegando o último mês, tá? Caralho, você vai fazer isso mesmo, cara? R$200 vale isso, ô Joey? Peraí, acho que vamos, vale. R$200 vale mesmo, sua saúde, Joey Ponzi? R$200? Cara, eu tô tão feliz com a notícia que você me deu hoje que eu acho que vale. Eu acho que eu tenho que beber pra comemorar. Nossa. Já até falei, ó, falei pro Maurício, tu vai ganhar tanto, moleque. Comemora. Aqueles, o mundo é teu, aqueles duzentinhos vai chegar, né, Maurício? Chegou a hora daqueles duzentinhos. Olha a alegria deles, bebê. Olha a alegria, ó. Caralho, vocês são foda, dando R$200 pro cara fazer isso, né? Caralho. Cara, fodou a mais, hein? Então, deixa eu continuar enquanto ele bebe o negócio dele. Então, a gente teve essa notícia, cara. A gente bateu no corte da... Que isso, cara? Vocês são malucos. Ele botando o cabelinho pra trás. Qual é, pô? Que sacanagem. Ai, doa mais, galera, por favor. Gente, mano. A gente é ator, tá, gente? Quantos anos de cal você fez, o Maurício, pra fazer esse personagem que tá bebendo uma dose de cara, o João vai embora já. Já saiu, João. Tá? Já saiu da sala de espera. Vocês ficam de gracinha aí, ó. Cara, ele saiu da sala de espera, a gente perdeu o convidado, mano. Perdeu. Você virou as duas? Três eu acho pesado, galera. Eu sei que a gente já deu golpe em vocês de R$300 aí com o Totoro querendo contar a parada bizarra dele, mas, porra, tá bom o valor. Eu não quero ter que tomar chute no bico no cu de novo, porque dei golpe em programa, que nem fui eu. Que isso? Confundiram os gordos. Vai lá, Maurício, Joey Ponzi, por que eu tô chamando de Maurício hoje? Não, vira a segunda aí. Não, pelo amor de Deus, por que vai virar outra, cara? Caraca, cara. Vai lá. O cara pagou pra três, pô. Eu aceitei. Tô feliz. Ih, já começou a bater já o Twin. Ó, queria falar que finalmente... Vai lá, vira, Joey Ponzi. Queria falar que finalmente foi feita a justiça, porque do mesmo jeito que o Totoro enganou vocês com R$300... A gente enganou o Joey Ponzi com 200. Ninguém doou R$200, não. É verdade. Pô, ah... cara, faz isso não. Não acredito, eu confio em vocês, mano. Olha, cara. Eu fui silenciosamente contra isso, tá? Eu fiquei... Eu por dentro tava me sentindo horrível. Esculhambação comigo, mané. Você não se para, não, mané. Eu fiz um protesto silencioso contra isso que tá acontecendo. É mentira. Não é possível. Pô, pior alguém que não é não, cara. Papo sério, Maurício. Papo sério, Maurício. Olha lá, deu! Aê, pô, deu certo! Tem Eduardo de verdade! De novo, otário! Caralho! Agora... Valeu, escondido. Foi mal, demorou. Obrigado, escondido. Valeu. E no momento que enganamos e depois desenganamos Joey Ponzi... O golpe deu certo, Maurício! Era tudo uma atuação nossa! A gente ganhou de novo, chat! Ah, fala aí que só tem água nessa garrafa agora, Maurício! Fala! Não, é água de pessoa mesmo! Já pensou um enganando o outro! Era um golpe triplo, porra! Era um golpe triplo! Faz o L, chat! Ó, nesse momento que batemos 2.100 pessoas, queria chamar... O grande apresentador dessa noite, porque a gente tá assim, crescendo em cima dele. A gente tá precisando de número, faz o quê? Vamos chamar o cara do sucesso no exatamente, momento. Exatamente. É. Faz o J. Faz o J de João Carvalho. Faz o JC de Jesus Cristo, João Carvalho. E, porra, com satisfação, fiquei muito feliz quando eu fiz o convite pra ele, ele topou. A gente pensou nesse quadro do Show do Milhão Comunista hoje de manhã. Não sabemos como é que ele vai se comportar, porque assim... Vocês vão descobrir no meio do programa quais perguntas que o João fez. Que conhece, que leu, que estudou. Quais perguntas a equipe nossa de roteiro, que não tem preparo nenhum pra isso, fez. Então eu quero que vocês identifiquem isso durante o jogo. É muita humilhação. É muita humilhação. Aí, já tem um... Faz o JC, galera. Queria convidar agora para entrar aqui no Broxada Sinistra, número 28. O nosso grande host dessa noite, o nosso, porra, mais querido participante disparado, porque disparado, já veio aqui pela quarta vez. Tem gente que não topa meio 30 minutos, ele topa toda vez que a gente chama, ele topa. Tem gente que nem responde. Tem gente que pede com 5 minutos de programa, que nem a Samantha. Exatamente. Então, assim, uma salva de palmas. Chat, faz o JC para João Carvalho!
Peraí que não é instantâneo, não, quando ele entrar, tá? Ah, então tem que. Não, mas ele tem que. Não, peraí, calma. Ele já tá na sala? Ele já abriu? Calma. Não, tá lá embaixo, eu vou puxar então, ele. Então, peraí, calma. Pô, calma que. Estragou tudo, cara. Calma que não é. O diretor precisa do tempo dele aqui. O diretor precisa. Pô, agora que já deram o dinheiro, será que ninguém tem 100 reais sobrando aí, não? Aí, vamos lá. Aê, agora sim, aê. Tá perfeito. E eu fiquei no meio. Pode ter esse quadro? Não vai dar problema, não, na live? Não, se não for transmitido, não, não pode. É mesmo, porra. Eu transmito tudo meu com ele, nunca deu nada. Por que não tá, vai não, dar... tudo bem. Eu não sei. Qual que é o nome do animal? Hã? É o pai dele, seu animal. É o pai dele. É o pai dele. É o cara que eu matei, eu não lembro o rosto dele. Olha bem, aí. Nosso JC, seja bem-vindo mais uma vez aí. É, mamãe, eu quero agradecer, Magal, que você me deu 2 horas apenas para me preparar para esse momento maravilhoso. Você virou para mim no WhatsApp e falou assim: arruma um terno, seu filho da puta, tira o dinheiro do seu bolso e vem aí imitando o Silvio Santos. Teve isso, você pediu. Da televisão brasileira. Cara, a melhor imitação de Silvio Santos que eu já vi na minha muito vida. Muito boa, excelente, excelente. Horrorosa. Mas eu consegui pelo menos um microfone de lapela, amarrei ele com a gravata. Eu só vacilei que eu devia ter pegado uma gravata mais clara pra dar um contraste, mas é bom porque senão dá pra ver que tá amarrado com a gravata, então tá, cê... ficou bom. Você tá lindo, mas engraçado que você não está na câmera ainda. Eu... Tá sim, tá na câmera, pô, tá na sim, câmera. Claro, mano. Tá na câmera. Então. Eu quero aproveitar aqui pra fazer um agradecimento e uma recomendação. O Silvio Santo Mineiro. Eu não cuido dos meus próprios investimentos, mas a minha filha número 3 cuida, a filha número 3 cuida e vem dando muito certo. Ela investe com Joey Ponzi. Ela investe com Joey Ponzi. Eu comecei bilionário e hoje já sou um milionário graças aos investimentos de Joey Ponzi. Mentira, é mentira. Vagabundo. Patrícia está te roubando de novo, hein? De novo. Patrícia Bravanel é foda. Essa aí não presta. Que isso, brincadeira. Tô zoando. Por que eu falei isso? Que isso, cara. Já no bar, não passa o repasso. Cachorrinho já... de cone. O que, que aconteceu com o cachorrinho que tá de cone? É, o cachorrinho tá de cone porque ele tá machucadinho, tá passando mal. Aí ele fica roendo a pata. Ih, que isso, cara? Ele fica roendo a patinha dele. Aí eu tive que colocar esse cone. Desculpa aí, viu? Me perdoa. Tá de boa, tá de boa. Me perdoa. Enfim, como é que vai funcionar esse programa até agora? Ah, galera do chat, vocês vão participar, tá? A gente vai puxar alguém do chat. A gente não explicou isso, a gente tinha que ter explicado isso. A gente tinha que ter explicado isso há muito tempo. A gente vai puxar alguém aí do chat. Exemplo pra mim, que eu vou apresentar. É. Vem cá, ele vai ficar o tempo todo de Silvio Santos? É que eu tô começando a ficar com você. Não, peraí. Tenho que ficar o tempo todo de Silvio Santos? Não, pelo amor de Deus, faz isso não, pô. Pelo amor de Deus. Tem que mandar mais 200, vai sempre o Maurício e sempre a mim que vou ficar de Silvio Santos. É isso que eu acho. Vocês nunca vão ver esse dinheiro. Nunca vão ver. Mas tudo bem, O som do João não tá cortando, não, pra vocês? Pra mim, não, meu som tá bom, cara. Porque eu... Pra mim, não, tá não. Tá cortando. Será que é pra mim que corta, então? Tá cortando um pouquinho, sim. Tá cortando um pouquinho, sim. Tá, tipo, como se tivesse o início, não tá? Um pouquinho? Fala uma frase inteira aí, ô Silvio Santos. Fala aí. Oi, vocês estão me ouvindo? Tranquilo? Como é que tá? Agora tá bom, é porque eu acho que quando a gente tá falando você fala junto. Eu acho que quando você imita o Silvio Santos fica pior o som. Não é verdade. Pode ser isso. Tá assim, ó, o pessoal tá falando, baú da depressão, eu não. Tá cortando. O João e Maurício. Então, quem quiser participar tem que comprar a revistinha do baú da depressão. Revistinha. Ah, então, exatamente. A gente tava, cara, eu estava falando com o pessoal assim, quanto que a galera tem que doar pra participar do show do Milhão Comunista, porque como é que vai funcionar? Você vai doar um valor para participar, você pode ou não ser chamado, né, que nem quem compra a revista Jequiti, e assim, você vai ter que lutar para recuperar o seu dinheiro. A cada pergunta que você acertar, você recupera parte dele, entendeu? Isso, é um ótimo negócio, é o melhor negócio de todos, gente. E é a única coisa que você vai ganhar isso. A única coisa se você não gostou, vai no show do Milhão normal, o show do Milhão Capitalista que você ganha, que você perde...
pro governo. Que no caso somos nós. O João já tá puto. O João já tá puto. A gente não consegue de pagar 1 milhão de bolívares fortes. É a quarta vez que eu venho, já é síndrome de Estocolmo, você entendeu? Síndrome de Estocorno. Então, assim. Síndrome de Estocolmo, né? Eu tava querendo pedir R$50, mas o pessoal ficou, não, Magal, pede 30. Eu não sei. E aí, mas vem cá, vai contar agora a história do 1 milhão de centavos ou depois? Ai, filha da puta, mano. Eu dei caralho, no... cara. Vocês contaram a piada. Escolha a boca que eu faço. Ninguém conta, mas tudo bem, conta. Conta, me zoa, me gasta. Não sei, pô. Não sabia que tinha nada, não. Perguntei. Pô, gente, é 1 milhão de bolívares fortes que vai ser o prêmio. Ah, tá, pô. Mas ninguém, mas era pra revelar só no final isso. Estragou. Ai, a piada, caramba. É isso? Estragou uma piada. Mas fui eu que puxei essa piada? Então você estragou a própria piada. Gente, alguém pode me dar um dinheiro pra eu beber mais cachaça? Porque sóbrio não vai dar pra mim, não, esse programa. Vamos lá, então. Quem que, ó, quem quer participar? Totoro, chama alguém aí e puxa alguém pra... Como assim? Não sei como vai funcionar isso. Alguém... Mas tem que doar dinheiro, então? Ninguém doa R$30 aí, não. Tem gente que doa... Quem quer participar do chat? Escondido pode participar. Ele doa R$200. Escondido. Você quer participar? É isso. Se você quiser participar... Acho justo, acho justo. É, ele doa R$200. Vê que o nome dele é Escondido. Claramente ele não quer participar. Não quer aparecer. É do Brochada Sinistra. Não, então eu vou fazer o seguinte. Valendo agora, valendo a partir de agora, quem doar acima de R$30, a primeira pessoa que doar acima de R$30 vai ser escolhida. É isso. É isso. Tá. Vai ser escolhido. E lê as doações até por enquanto. Sim, ó, o Lucas Givaldo doou R$22, João Pons, eu te amo, time anti-gala. Aí, o Gala fica muito feliz quando alguém diz que tá contra ele. Nada. Tá, então deixa, boa. Deixa o Gala mais feliz do que isso. Marco Batistucci, João Radicaliza o Magal. É difícil, hein? É difícil. É um processo longo aí que você vai ter que levar. Daniel Demetrio. Estamos mais perto do que parece, meu amigo. Qualquer momento, Daniel Demetrio, R$22, com a Evil Pons de bobeira pra galera do Universo em Desencanto no domingo em plena Praça dos Cavalinhos. Tim Maia vai puxar teu pé, é verdade isso? Praça dos Cavalinhos. É, mas ela tem na Tijuca, pô, que não é da tua área, aí tu não conhece esses lugares, existe mesmo. Eita! Eu respondi com o maior... Com maior doçura, não foi? Com doçura. Ó, escondido quer, escondido quer participar. Já doei mais que 30, mandou 5. Ah, então vai, então vambora. Não. E o Lucas também. Já temos dois participantes. Pronto, o Lucas. Não, como é que a gente. Ó, o celular do Totoro, adiciona ele aí. É 21. Que isso? Porra, é essa? Caralho, fiquei com medo agora. Como é que ele, como é que ele não passa? Passar o CPF e ele vê o celular na chave Pix, não? É isso. Peraí, tem como mandar mensagem pelo coisa aqui? Não tem. Eu acho que não. Fudeu. Como é que a gente vai chamar? A gente não pensou nisso. Como é que ele vai trazer alguém do chat pra... Eu falei pra compartilhar o Discord antes, cara. Você nunca falou isso, cara. Não é pelo Discord que a pessoa vai entrar? Não, pode ser, sim, sim. Só que a pessoa que doou... Peraí, calma, vamos tentar resolver isso aqui, esse mistério aí. Mistério. Tá bem, preciso João? Muito tá beber. Feliz? Tá tranquilo? Você? Eu tô tranquilo, tô de boa, eu tô às pampas. Tem um cachorro, tem um gato ali no fundo? Tô vendo um rabo aparecendo aí. É a minha cachorra. Ah, tá bom. É o canal do Silvio. Chama Pretinha. Pretinha? Vem cá, meu amor. Então, eu tô pensando aqui... A gente manda o Discord, a pessoa que doou manda um comprovante por privado pra mim, não pelo Discord. Não, tipo... Que ideia merda. Mas que outra forma que pode fazer? Desculpa, não, mas... É que eu não consigo mais imaginar, pô. Tô... Aí, ó. Escondido. Ou uma ideia muito melhor. O escondido posto o usuário do Discord dele aqui. É muito melhor que a minha ideia. Tá, é isso. Isso. O escondido e o Lucas Falcão. Pronto. Agora você fica excelente. Lucas Falcão. Agora quando for doar a parte daqui da frente, já doa com o nome do Discord já. Pra isso, né? O pessoal tá falando que sua cachorra é só a janta. Olha o vacilo aqui. Pô. Olha o vacilo aí. Manda o recibo.
É muito amadorismo, espero que continue assim. Totô é esquema de Pix. Cadê é que o a gente não... cara? Totô era o urubu do Pix. Ó, já tô botando aqui, eu sei que alguém vai mandar um dinheiro pra eu tomar essa cachaça, hein? Cara, eu nunca vi o chat tão louco. Eu não sei. Quanto pior o programa, quanto menos estrutura. Mas o chat fala, é isso aí, 2.400 pessoas assistindo esse desastre, cara. Então... 2.500, não, já bateu 2.500, tá maluco. Ó, tô esperando aqui. Fico olhando, é muito nomezinho subindo aqui. Não é. Escondido e Lucas Falcão, tô de olho aqui. Vocês precisam mandar um usuário do Discord. Teve um outro cara que mandou. Ah, o Lucas Falcão mandou, Lucas Falcão mandou. Falquinho, hashtag 4777. Falquinho, vai lá, faz sua mágica. Posso virar? Mandaram 31? Não, calma, calma, não sei. Não, que isso, cara, vai virar mais, cara. Vira, dá uma viradinha. Bora, também vou junto. Vai também? Eu vou virar uma viradinha, bebidinha de trouxa que eu tô bebendo. Bebidinha de... Ui! Não fala isso. Eu quero fazer uma pergunta científica. Faz. Você tava falando aí, time anti-gala, na minha terra, gala é porra de galo. Aqui também. Então eu fiquei confuso, porque quem que não gosta de esperma de galo e tá aqui nesse programa? Eu tô confuso. Você esperou bater 2.500 pessoas no pico pra... Isso, exatamente. Eu escolho meus cortes, Magal. Eu tô lá na frente. É o momento certo pra conscientizar as pessoas. Eu acho que ele fez muito bem. Já adicionei o... alguém olha o chat? Não, ninguém tá olhando o chat, porque se o escondido tiver mandado lá o usuário dele agora... Ah, o escondido ele demorou um pouquinho. Vai ter que doar mais agora e aí doa com o seu user, tá ligado? Caralho, maluco pra doar. Cara. Esperma de quê, paizão? O cara já doou 200 reais. Esperma de quê que vocês gostam? Cadê? O cara não veio, não? Só de galinha? Que isso, cara. Que isso, cara. Mandou, achou? Eu perdi o Discord aqui, cara. Achei, peraí. Não. É isso aí, galera. É isso aí. Eu tô fazendo tudo sozinho hoje, tá? Eu tô fazendo o que eu posso. Pronto, mandei. Entrou? Ele lá. Mandei o Falquinho lá. Ele vai entrar lá na sala de espera. O problema é que o Totoro gastou tudo no curso do Wolf Maia e não sobrou dinheiro pro curso de Discord, cara, entendeu? Então... caralho, doaram o SEC. O que é SEC? Que moeda é essa, ô João? Caralho. SEC. Moeda. SEK. E lá, cara, SEK. Essa eu não conheço, não, velho. Caralho, cara. Agora eu tô... Porra, essa é do CS, eu acho. A esquinha, essa porra. 50 centavos brasileira. É croata. É coroa sueca. Não, mas calma, R$35. Tá bom. Tá bom pra caralho. Obrigado aí pelo dinheiro. Ó, escondido é hackeira. Tem ali, Totoro. O Ryan tá mandando, ó. Tá, escondido tá, é... me manda. Tá, calma. Caralho, tem muita gente falando. Já tem um na espera. Tem, ó, Falquinho, já traz o Falquinho. Tá, então. Manda o Ryan me mandar pro privado. Manda privado, Ryan. Então pro Magal. Puxa. Não, já sei qual que é. Puxa, só pede pra ele, por favor, não abrir a câmera, porque senão vai foder todas as telas aqui. Não abre a câmera, eu sei. Assim, não é nada pessoal, não é porque eu não quero te ver, não, cara. Mas puxa, alguém tem que puxar, que eu não consigo puxar, Magal, só tu consegue. É só eu. Tá, então beleza, não abre a câmera, pelo amor de Deus, mas já vai zoar, eu acho. Já zoou, já. Não vai zoar. Não vai, vai ficar relaxado. Que isso? Me liga, abaixa o áudio. Não, tá ouvindo, tá dando eco. E aí, ô, Lucas? Desliga seu rádio e ouve a gente pelo telefone. Muita live, escuta só a gente por aqui, porque agora você tá ao vivo, irmão. Você tá ao vivo no Brochada Sinistro, eles ou seu sonho, pronto, é isso. Que sonho, cara. Você acha que o sonho do cara é participar do Brochada Sinistro? É perder R$30 no Brochada Sinistro, é isso. Entra amanhã no LinkedIn dele que vai tá lá, cara. Vai estar lá. Participei do Brochada Sinistra e fui CTO sul-americano do Twitter. O Twitter não tem mais RH, qualquer um foi qualquer coisa no Twitter. Porra, papo reto, tá. Nem fala. Cadê Falquinho? Então, tá aí, Falquinho? É só colocar isso. Falquinho tá aí? Tô tentando falar com a microfonia.
Opa, oi? Beleza, tá trambota. Te ouvimos, conseguimos te escutar, conseguimos te escutar. Ó, inclusive, o próximo episódio que eu vier, nós vamos fazer uma semana antes, todo mundo vai colocar 1000 cargos diferentes, pica no Twitter, nós vamos entrar no LinkedIn, um vai bombar o LinkedIn do outro e vai, nós vamos disputar qual que é a melhor proposta de emprego que a gente recebe. Tá feito o desafio, João Carvalho. O Diogo tá recebendo proposta do BTG, João, não é sacanagem, já recebi duas. Ó, vamos lá. Então é o seguinte, a partir de agora só o João apresenta o programa, puxa a pergunta aí, o Totoro vai jogar na tela e nosso querido Falquinho aí vai se virar. Opa! Vai, João! Mas ele fala o número da pergunta, como é que eu vou achar a pergunta que ele vai falar? Não, você abre aí, você abre aí, Totoro. Caralho. Oi, mas seja bem-vindo, o nosso primeiro convidado. Mas de onde você veio... Senhor Falquinho. Opa, eu venho da internet. Um lugar perigoso, um lugar muito perigoso. Às vezes eu entro na internet à noite, a mão sai até doendo, que delícia. Vamos aqui hoje com o Show do Milhão. O Show do Milhão são várias perguntas. E se você acertar as nossas perguntas, você vai ganhar o quê, Lombardi? Ele vai ganhar... algo que eu não sei, Silvio, porque ninguém me mandou o roteiro. Ele faz o Silvio Santos agora. Ele falou que só eu apresentava, porra. Eu tô carregando essa merda nas costas. Sinistro, eu carrego nas costas, caralho. Vamos lá, vamos pra pergunta número 1. Roda o VT pra pergunta número 1. Aí o Totoro lê a pergunta e as respostas. Vai lá, Totoro. Peraí, é a pergunta número 1. Tá bom. Então, peraí. Estou aqui. Calma. Peraí, calma. Foi a pior ideia que a gente já teve. Teve bom demais. Tá aparecendo. Tá aparecendo a resposta. Não vê, Totoro. Peraí, calma. É muito difícil. É muita coisa ao mesmo tempo aqui, cara. Não. Tá, pergunta número 2. A pergunta número 2. Fala. Fala que é a pergunta número 2. Ele compartilhou a resposta, cara. Fala, cara. Que isso, cara? Fala que é a pergunta número 2. Eu tô passando tudo. É muito difícil, cara. Já se garantiu segunda rodada. Mas, Falquinho... Falquinho, seus pais são vivos, Falquinho. Oi, tô aqui. Os seus pais são vivos, Falquinho. São vivos. Então sequestramos as pessoas certas. Você quer tirar eles do cativeiro. Você está na beira de conseguir. Você precisa responder a pergunta número 2. Tá bom, agora vai. Agora vai dar certo. Fica tranquilo aí, Silvio. É difícil, Totoro. Começa com as mais fáceis. Você não me explicou nada disso, porra, caralho! Você nunca viu o Show do Milhão? Você começou com a que nem eu sabia. Tá bom. Então, peraí. Como agora... que vocês podem... a gente investiu agora... em fazer no chat GPT. Tá carregando. Então, pronto, agora tá certo. Tá perfeito. Vai dar tudo certo agora. Agora tá certo. Vai lá, lê a pergunta, doutor. Então, eu tenho que ler? Tá, ok. Qual dos comunistas a seguir não possuía bigode? Número 1, Stalin. Número 2, Lenin. Número 3, Trotsky, escrito todo errado. Número 4, Rodrigo, professor de história da 7ª série. Está sofrendo pelo bigode dele, está. Não vai colar. Eu não sei quem é. Você quer pedir ajuda aos universitários, senhor Falquinho? Não tem nenhuma regra explicando isso, cara. Como é que pode ser aquela 50-50, elimina duas erradas? Não, porque nós não tínhamos o VT. A gente tá inventando coisa. Falcão, você tá inventando coisa também, pô. O universitário Vinicinho, que está se graduando na Faculdades da Vida, na Unicu. O Vinicinho veio da Unicu, está sentado aqui para todo o seu apoio. Ele faz...
Isso, ele faz. Ele faz faculdade de Casimiro na Estácio. Ele está se formando em Casimiro na Estácio de Sá. Casimiro que é comunista, então ele deve saber. É. Vinicinho, você responderia qual nessa pergunta? Qual dos comunistas que não tem bigode? Eu não tenho bigode, acho que é o Trotsky, porque alguém com esse nome todo errado aí não teve o luxo de fazer o próprio bigode. Okay. Acho que é o Trotsky. Trotsky, okay. 3. Pra fim de registrar, 3. Então, eu, como universitário já graduado, Stalin, acho que é daquela estátua, né, do jogo do 007. E Lenin também é o nome de um cara que não usaria de bigode, eu acho. Acho que votaria em Lenin. Okay. Eu, como universitário agora, tentando pela oitava vez, né? Já entrei em 7 faculdades, tô tentando a oitava agora. Não é brincadeira. Eu vou... Assim, eu gosto muito dele, ele é um ótimo cantor, mas ele tem barba, mas não tem bigode. O tal do Lenin. O tal do Lenin? Bom, mas eu achei que era só para um universitário falar, era isso que o João tinha dito, né? Mas todo mundo já falou. Eu sou do milhão, Totoro, meu Deus! Você é universitário também, Totoro? Eu sou universitário? Bom, então é o Rodrigo, professor de história. A gente já sabe que os universitários são como o PCO, tudo que eles respondem tá errado. Você agora vai ser o... Minha resposta é número 4, é isso. Ó, eu não tenho nada contra o PCO, tá? Só pra deixar bem claro aqui. Mas eu tenho, e eu comando o programa. Então nós estamos aqui pra criar problema, pra criar confusão na internet. Mas agora você... Qual é a resposta? Eu vou responder 4, Rodrigo, professor de história da sétima série. Mas 4, você eliminou os nossos universitários e está correto. Está, peraí, calma aí. Vai de 4, paizão. Peraí que não tá passando. Imagina o universitário do Silvio Santos falando isso pro participante. Vai de 4, paizão. De 4, de 4. De 4. Veio sem resposta essa. Ah, não. Não, veio sim. Tá certo. Veio, tá certo. A resposta certa é correta. A resposta está correta. Rodrigo, professor de história, ele não tem bigode. Ele só tem ideologia de gênero para toda a criança. Nós estamos indo agora para a terceira pergunta. A pergunta que pode tirar você do gulag. Então preste atenção na pergunta de número 3. Pode rodar, Liminha. Essa é pro computador botar difícil, né? Então o computador vai ser difícil. Não, ainda é fácil, é a terceira pergunta. Você, quantos perguntas que ele vai responder? Tá bom, então vamos lá. 5 tá bom. Tá. 5 tá bom. Então tá. Ok, vamos lá, essa é boa, ok. Eu não tô mostrando a resposta, tá. Pronto. Vamos. Ah, eu tenho que ler, desculpa. Se um ladrão expropria seu iPhone 14 Pro Max 512 GB em plena Avenida Paulista, você, número 1, chama PM, número 2, grita pedindo ajuda, número 3, canta internacional em espanhol, pois a sonoridade é linda, número 3, no caso, né? Número 4, comemora que o excluído está se revoltando contra os tentáculos do capitalismo. Certo. O meu raciocínio é: se eu tenho um iPhone 14, eu sou burguês. Okay. Então, provavelmente, eu chamaria a polícia. Ok. Mas, no meu coração, é 4. 4 de novo, vou de 4 de novo. O cara viciou em jogo. Que delícia! Mas que delícia! Pegou 2 de 4. Que isso, cara. No meu coração, você acertou das duas formas. Me avisa quando for a hora de passar para a resposta, Silvio. O computador aqui é manual. Pode confirmar, pode perguntar, claro. Que rufem os tambores. Peraí que demora aqui, o computador demora. Calma aí, tem que mudar de tela aqui. Vamos ver se a resposta está certa. Ok, pronto. E a resposta... E a resposta...
está correta. Essa tava muito fácil. Não tinha faz o L na opção, não? Pois é. Faltou. Faltou faz o L. Estamos indo para a última pergunta da nossa rodada inicial. Na rodada inicial, as perguntas são muito fáceis. Você já queimou a sua opção de usar os universitários? Que era a única opção que ele tinha. Vamos focar aqui na pergunta e pode soltar. Solta a pergunta de número 5. Ok. O seguinte livro, finalizado em 1848, só viu publicação no século XX. Número 1, Ideologia Alemã. Número 2, 18 Brumário. Número 3, Os Despossuídos. Número 4, Imperialismo, fase superior do capitalismo. Essa é a gente já sabe, que não foi o Joey Ponzi que preparou essa. Essa bem de cima. Essa bem do patrão. Me disseram que eu posso te dar uma dica de brinde, Os jovens, hoje em dia, o que eles gostam? Eles gostam de publicações russas. É isso que os jovens gostam. Então eu vou te dar a dica de brinde. Se você acompanhou, na década de 20, as publicações do Instituto Marx Engels, posterior Instituto Marx Engels Lenin, e o trabalho de Davi Yazunov. Imagina se você está sabendo a resposta. Aí facilitou demais, pô. Agora tá recado, pô. O Silvio sempre faz isso de entregar, não tem jeito. Ele sempre faz. O Silvio sempre ajuda. Cara, como é que tá aumentando a audiência desse programa? Eu juro que eu achei que fosse ia ficar com 100 pessoas no final da live. Como uma pessoa que finge ser proletário e camelô, apagando as origens medievais da minha família, eu estou do lado do proletariado. Papi, qual é a resposta? Maldito. Fala aí. Ideologia alemã. Ok, resposta número 1. Vamos lá. Ideologia alemã. Pode ser, eu não sei, eu conheço a ideologia sueca. Eu conheço a ideologia do sueco. Vai mudar? Vamos mudar. Ah, você não tá colando, não, hein? Okay. Tá olhando o chat. Vai mudar. Time que tá ganhando não se mexe. Eu vou de 4 de novo. Ok. Resposta final. Você tem certeza disso? Não, mas resposta final. Vai, pode perguntar. Tá bom. O computador já tá sem paciência, que já ficou puto. O computador está sem paciência porque o livro que foi colocado ali. E a resposta está errada! Você ferrou! Se ferrou, otário! Antigamente a ideologia alemã estava certa, viu? O único livro que não foi escrito no século XIX. Nem tinha livro essa época, seu burro. Errou, otário. Caralho, o nosso Silvio Santos estava falando, o Totoro falou, foda-se. Vou interromper. Já o Leninha, passou por cima do Silvio. Se não interromper, não é esse programa. É o único programa que o Liminha atropela o Silvio Santos. Muito bom. Não me force a te amarrar na sua cuckshed de novo, Liminha. Vamos lá, cara, eu quero aquela complicada agora, doutor, a última. Ah, não, ele perdeu, já perdeu, né? Já era. Ele foi, assim como a oposição de cara. Ele foi eliminado. O cara foi de lá. Caraca. Já foi com Deus. Tem outro participante? Ainda tem pergunta. Vamos, o escondido. Vou adicionar o escondido que o cara pulou aqui. O microfone do João tá travando mesmo, doutor. Você sabe o que pode ser isso? Pô, cara. Deixa eu mudar ele aqui, porque às vezes o NVIDIA Broadcast dá problema de sobreposição. Pode ser isso. Calma aí. Tá, Vinícius chegando como? Com a Scalbit dele. Vou mandar aqui. Pô, queria levantar também, só que eu tô de cueca. Merda.
Ó, vamos mais um então e a gente encerra o quadro. Me fala se melhorou, me fala se melhorou, Massa. Tá muito bom. Nossa, que isso, moleque. Melhorou. Eu queria bastante. Muito mais esse quadro. João Carvalho chegou no programa, galera. Aê! Agora sim, tá aí. É isso, vai valer agora então. Vai valer agora. É... Quem que é o próximo que vou chamar, vou chamar. Foi o escondido, Foi o escondido. Então chama que é 200 reais. Ó, já adicionei você para aqui, ele só tem que me responder, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo achar. Tem outro cara aqui, ó, Totoro. Aquicel, dou 30 reais. É, Aquicel, hashtag 2547. É, já tá me mandando aqui a lista. Ah, tá. Ele tem que dar o alô aqui, tá? Mas já vou adicionando o outro então, caso ele não... Vai ficar de pista se demorar muito. Eu só quero fazer uma pergunta. Como que a audiência... Não, tem um aqui, o Tarek, tinha 2.500 pessoas, agora tem 2.700 pessoas. Isso não faz nenhum sentido. Cara, o pessoal nenhum pode coisa sentido. Ruim na internet, cara. Eu já percebi isso, tá ligado? Não adianta você chegar e falar, pô, tentar fazer um negócio de qualidade, com atores de verdade, com roteiro. O pessoal gosta de bagunça, cara. O pessoal gosta com de... convidados que prestam. Com convidados que prestam. Peraí, acho que ele aceitou agora. Calma aí. É isso aí, galera. Tá indo nos comerciais. Ah, galera, aproveitando aí que temos quase 3 mil pessoas, pedir de coração pra vocês, já deixa o like, estamos com quase 1.500 likes. Pô, a gente tá com o dobro de pessoas pra metade dos likes, então deixa o seu likezinho, cara, ajuda demais aqui o nosso canal. Já se inscreve no canal, a gente tem uma média de 70% das pessoas que entram pra assistir o vídeo não se inscreve no canal. É importante também a gente começar a crescer nossos subscribers. E se puder, acabou o vídeo, deixa um comentáriozinho que a gente lê tudo. Eu e o Joey Pons, a gente lê todos os comentários, responde. Comente tudo. Por favor, é só deixar um likezinho, galera. De coração, meu, ajuda pra caralho. Isso mesmo! Já pode você puxar. Que está participando de casa, deixe o seu like, se inscreva e esteja pronto para responder a todas as perguntas. Eu amo sombra. O Diogo Ponzi estará entrando em contato com cada pessoa do chat logo após a nossa transmissão. Fala aí, Raqueira. Tô fazendo o SBT inteiro aí pra vocês, tá vendo? Eu amo sombra. Caralho, a tua imitação de sombra é muito boa. Raqueira, tá aí? Tá gostando das perguntas, João? Adorei, cara. As que vocês fizeram foram muito boas. Uma visão completamente não enviesada e científica do socialismo científico. Eu quero falar que nota-se o estudo, né? Esse programa, mais uma vez, traz roteiros completamente embasados, né? Não é à toa que na hora que vocês vão publicar no YouTube, coloca lá na categoria educativo. Cara, pra você ter uma ideia, João, era assim, a gente tava tendo uma reunião de roteiro, né? Tipo, faltando tipo 2 horas pro programa começar. A gente pensou, caralho, a gente precisa chamar a galera pra ver e tal. Aí eu acho que foi o Maurício que passou. Show do Milhão Comunista. Ele só falou não, essa frase. Foi você. Não foi então, tu não, fui eu mesmo. Tá, mas enfim. Tá, que sei lá, quem sei, aqui todo mundo respeita a ideia dos outros. A ideia é de nossa. Mas assim, tá, e aí, tipo, aí tá a gente muito, pensou nesse tá muito quadro. Estrelinha. Tá cortando as asinhas dele, Eu corto. Galera, vocês estão gostando da ideia? Se estiverem gostando, foi ideia minha. Se estiverem achando uma merda, foi do Joey Ponzi. É isso. Filha da puta. Tem que cortar as asas rápido antes do Joey Ponzi terminar de engolir a andorinha que ele tá engolindo aí. Que isso. Respeita meu bigode. Eu gosto muito. Que os... Bonito pra caralho, cara. Eu falo isso, mas assim, tá bonito pra caralho. Eu gosto muito que o João hoje em dia é um cara respeitado, né? Então, tipo, ele aproveita que ele tá no Broxada pra soltar algumas coisas que ele se sente saudade. Ele tá guardando de muito soltar. Tempo. Ele fica guardando. Até metade dos loucos do saco, quem editou fui eu, pô. Verdade. Pior que é. Vamos lá, vem cá, o nosso convidado tá aí? Deixa ele dar oi aí, pelo menos, pô. Ele tá mudinho. Tá mudinho. Vou contar o segredo de backstage pra vocês. O que faz o louco do saco ser o louco do saco é a edição. É, tá? Verdade. Se vocês vissem o Raw, ninguém ia gostar. Quem faz a mágica é este homem aqui. Pô, eu achei que tu era assim na vida real mesmo. Infelizmente, não está mais entre nós, né? Então... É, o nosso participante não está falando com a gente. Ô, doutor, escondido,
Adicione isso aí, ó. Coloquei no chat aí, ó. É AK... Não, não, já tem outro adicionado aqui, pô, que já tinha doado aqui, que o Ryan já tinha me mandado. Então já vou mandar aqui. Escondido, o... liga seu microfone, meu filho. Qualquer coisa, ele entra junto com o outro. Se ele voltar a falar do coisa... Ele... Ah, ele não tá falando. É, foi mal. Vai em configurações, vídeo e áudio. Mas brigadão, tá? Obrigado aí. Já mandei aqui pro outro. Aqui. O Totoro toda hora corta o João, cara. Desculpa, cara. Tipo, o João é o único cara que a gente quer ouvir nesse programa. De todos os convidados, você corta ele, Totoro. É por isso que eu volto, Magal. Eu sou mulher de bandido. Vou tentar terminar o que você começou a falar no programa anterior. Vivaldo, tá aí? Tô, me corta, eu falo assim, não corta não, corta de novo. Tá me ouvindo? Nossa, que voz, caralho, que voz bonita, porra. É pra ligar a câmera ou não é pra eu aparecer? Com a voz dessa, você liga. Ainda bem, velho. Escolhe uma fácil e boa, por favor, aí. Vai lá, João, pode dar o seu show. Seja muito bem-vindo. Temos mais um convidado que preencheu direitinho e participou do nosso sorteio. Você quer ser convidado do Show do Milhão? Doe dinheiro para o Broxada Sinistra. Posso ir? Me conte aqui. Eu consegui achar o cavalinho que não tinha pata. Me conte aqui, você que é praticamente o nosso Sebastian Bach, me conte aqui de onde você veio, de onde você está falando, qual o seu nome, convidado misterioso. É, somos de Canoas aqui, do Rio Grande do Sul, a terra dos nazistas, né? Que isso? Pô, tá maluco, cara. Não é nazista, mas é terra dos filha da puta, isso é verdade. E o pessoal coloca várias perninhas no X pra ficar igual uma suástica aí, é isso que tá acontecendo. Para, brother. Que... Para. Pai, desculpa, estragar o patrocínio, pai, desculpa. Caralho. Quem foi a ideia de colocar a participante do Broxada pra falar no programa? Você, sério? Você. Não, para. Essa não foi de 811, não, essa ideia. Joga na minha conta, Magalhães. Vamos agora pegar uma canoa rumo à felicidade. A felicidade pra mim é um magal. Pergunta número 1. Liminha, você está solto da sua kickshed? Coloque a pergunta na tela. Ok, a pergunta é: quem venceu o debate entre o Whindersson e Gaio Fato? Número 1. O Whindersson. Número 2, Gaio Fato. Número 3, o público. Número 4, o podcast Broxada Sinistro, que teve um corte viralizado nas redes sociais com mais de 3 bilhões de views. Ou Joey Ponzi. Puta, essa é difícil, mas. Se quiser, não pode sei. Pedir ajuda pros universitários, se quiser. Porque essa disputa tinha que ter sido resolvida no soco, né? Não dá pra dizer quem ganhou só na base do diálogo. Então, acho que a resposta é 4. Mais uma vez, o nosso convidado está de 4. Mandei 4. Cara, todo mundo vai de 4 nesse programa. Okay. Que delícia! Vai, Totoro. Posso? Eu não dá. Alguém confia. Tá, tá. Poxa, Totoro. Ai, cara. Caralho. No serviço, Totoro. E a resposta está correta. Porra. Eu que falo isso, Totoro. Eu que apresento, Totoro. Cara. É muito difícil, cara. Você não sabe o trabalho. Muita pressão em cima de mim, pô. Caralho. Eu vou fechar essa merda dessa live, se eu continuar gritando comigo. Se eu puxo essa merda do... Essa merda do carro vai ficar 2.800 pessoas na pista aqui. Não, posso trazer aqui uma curiosidade? Mas, por favor, nós estamos com o nosso comentarista aqui do painel do Show do Milhão. João, você sabia que Totoro e Rafael Mordente nasceram no mesmo dia? Eu fiquei sabendo que eles são uma espécie de gêmeos, como se fosse o Danny DeVito e o Schwarzenegger. Exatamente. Era só isso que eu queria dizer. Cara, imagina a cena linda, os dois eclodindo do mesmo ovinho. Vamos para a pergunta número 2. Só queria falar um adentro aqui. Colocar adentro. Coloca adentro. Mas coloca a metade de baixo. A primeira live que a gente fez remoto, tudo era assim... Deixa que eu toco aqui de casa, sou acostumado com isso, eu tenho 2 computadores. Ele já conseguiu vazar. Já conseguiu vazar a resposta antes da pergunta. E agora ele vazou o arquivo.
a pasta com todas as respostas. É, gente, tem um arquivo com todas as respostas. Que grande surpresa, né? Caralho, hein? Uau, nossa. Parabéns, descobriram uma coisa incrível, né? Quem diria que tem... O Toro é uma história de superação. Ele tinha dois computadores. No primeiro computador, ele ficava farmando no último. E no segundo computador, ele estava no Fazendinha Feliz. O Magal ligou pra ele e falou assim: fiquei sabendo que você é micreiro, Totoro. O Totoro falou: deixa comigo, toca pro pai. Micreiro é sacanagem. Cara, micreiro é porra. Eu já falei no último, mas né. Cara, minha mandíbula tá doendo, Brady, na moral. Quando eu vi a pasta aberta com todos os arquivos, cara, eu falei: não é possível, Brady. Não é possível. É difícil errar assim, cara. É difícil errar. Tem que fazer. Cara, pois é. Tem que querer muito, velho. Vem aqui, próxima vez que vocês vão ver a próxima live do remota, como é que vai ser, então. Vocês vão ver. Vamos lá, papel. O convidado está constrangido, doutor. Próxima pergunta. Próxima pergunta. Eu vou me adiantar que é o Totoro antes que ele é presente. Tá, peraí. Ok, vamos lá. Próxima. O que vai vazar agora, hein? Você agora vai. Pode vazar. Se errar na Mãe Rússia, você será mandado para 1. Gulag. 2. Cadeia 5 estrelas. 3. Trabalho comunitário. 4. Miami. Mais uma pergunta científica. Não é minha, não. Mais uma pergunta muito bem escrita. Essa não é minha, não. Muito bem escrita. Que não tem erro de português, que é minha, que não é minha. Cinco estrelas. Agradecer a todo o pessoal. Trabalho comunitário em Miami. Tá na tela. Todos do chat ABC que fez as perguntas pra nós. Muito obrigado. Obrigado, Mobral. Eu acho que a resposta é prisão 5 estrelas. Okay, mas você tem certeza disso? Porque tá escrito cadeia. Nem essa resposta existe. Alguém falou isso. Cadeia 5 estrelas. Ah, não tem diferença. Né? Eu quero que você pense o seguinte. Aqui nós estamos no SBT clássico. Ainda o Gugu existia. Tá? Se você fosse preso, qual que era o brinquedo do Gugu? Era o Gugu Lag. Pensa nisso e responde. Lag é foda. Você quer mudar a sua resposta? Ah, eu vou mudar. Vou mudar, Silvio. Muito bem, muito bem. É número 1. Resposta número 1. Peraí. Ó, temos aqui uma opção que você não te deram, mas o chat todo está falando que é Miami. Você tem certeza que você não vai? Miami? Todo mundo que tá indo de 4 está se dando bem. É. Olha, nesse caso... Você pode pedir para os universitários. Tem essa opção. O computador está falando. É. Entre o João Carvalho e o chat, eu acho que eu vou ter que confiar no computador. Chat. Então, lembro. É Miami a resposta. Aqui. É Miami. Miami? É Miami. Você tem certeza disso? Você tem certeza disso? Ele tem certeza. A audiência, ele tem certeza. Que rufem os tambores. Liminha, tiramos a sua ball gag. Você pode agora colocar a resposta. A resposta está errada. A empolgação do Liminha. É, caiu no chat. Você acha que o chat vai saber de alguma coisa? Chat do Broxado? Ah, às vezes a gente se decepciona, mas é por confiar nos outros, né? Primeira vez que alguém vai de 4 e não se dá bem. Cara, eu tô com muita pena do João, que pensou em várias perguntas. Amigos que fazem várias perguntas fodas e ninguém vai ler. O João pensou várias perguntas fodas. Ninguém vai, claro que vai. Uma hora vai acabar é fácil. O desconhecido, como é que é? É escondido, tá aí? Não, não é o escondido. É o... Não, quem tá respondendo agora é o... Ah, tá. Raqueira? Mas quem está aí com a gente? O cara tem R$200 para doar pra gente, mas não tem R$1.000 para fazer um curso com computação básica. Pra pegar o microfone. Ele vendeu, ele tinha um H4N1, ele vendeu para doar tudo para o Broxada. Mas ele deu R$30. É, vamos puxar o outro. Vou beber a cachaça assim, então. A gente vai continuar jogando, vai ter mais uma rodada, então.
Mas a última, a última, a última, a última. A e última aí, rodada, a rodada secreta. Não, tá muito bom. Então vamos, é que não é você tá que tá tendo que ficar mexendo nesse negócio. Nossa, aqui. Nossa, eu passei mal, desculpa, galera. Acho que eu passei bom, mal mesmo, né? Assim, tipo, estou falando sério, eu passei mal. É, vazou o quê, cara? O que que eu tô vazou agora, nada, cara? Não vazei nada, vazou nada, porra. Vazou porra nenhuma. Vazou o cartão, vazou o Discord. Por que você tá no canal da BL Delfine no Discord, doutor? Ah, vazou o Discord, tá legal. O Discord, gente, é um programa, legal. Uau, uau, pô, BL Delfine. Tem alguém pra participar, caralho? Alguém doa um negocinho? Eu vou procurar aqui. Tem uma pessoa doa 30, já até peguei minha cachaçinha aqui. Tá, mas eu preciso do usuário dessa pessoa aqui. Quem doa 30 reais? O cara doou, mas não colocou no nick dele, o username dele. Estranho isso. Tô ficando bêbado, eu vou começar a errar mais as coisas aqui, hein? Eu tô avisando isso, Esse programa vai melhorar muito ainda. Vazou a senha do canal. Vamos, gente, doa alguém aí, já dá o hashtag aí, porra. Usuário vazou o Discord. Ó, galera, aproveita então, que a galera tá demorando. Ó, mais uma vez, galera, a gente foi de 1.400 likes pra 1.800 quando eu pedi. Quem não deu like ainda, dá like, que ajuda muito a gente, ajuda a divulgar o canal, ajuda a divulgar os vídeos. Vamos anunciar um patrocinador foda semana que vem, vocês não têm noção, a gente tá muito feliz mesmo. Hoje é um dia especial pro Broxada. Patrocinador Master. Vai entrar com tudo no cenário, com as paradas tudo. Só que a gente vai precisar de vocês, pra vocês engajarem com a gente, tá bom? É, e vocês fizeram isso por gente toda hora que a gente anunciou Insider, toda hora que a gente anunciou a Manual, tanto que eles estão com a gente também. Queria agradecer de coração, cara. Tá muito foda. A gente tá fazendo um programa aqui completamente online de novo, com nossas câmeras ligadas aqui. O Aquicel você não adicionou, não, Totoro? Ele doou. Ele doou dinheiro. Ele doou. Ah, então, pronto. É você, AKYCL. Hashtag 2547. Então, assim, a gente tá muito feliz mesmo, ó. Estamos quase batendo 2.000 likes. Quando acabar o programa, molecada, deixa um comentário. Eu queria agradecer pra caralho mesmo, ó. Não tá acabando o programa, a gente vai continuar. Ô, João, você é uma inspiração pra gente, você é um cara foda. Toda hora a gente fala assim, pô, vamos chamar o João. A gente queria chamar você toda semana. Essa é a nossa verdade, porque você combina muito com a gente, você é um cara muito foda. E, porra, você tem, ó, deu aro mais um negócio ali. Macarrone, zero... Doutor, pega esse cara, desculpa, viu, cara? Eu tava fazendo declaração pro João aqui, o cara doou. Não, mas só posso pegar um, já vai no Excel aqui, que eu já foi. Tá, já pegou. Ah, não deu elogio. Mas sério, mas o João é foda, cara. O Totoro é um cara que sempre fica pedindo o João, cara. Tipo. Pra ele também. Vamos fazer o João. Eu tô tão maluco, pra você ter uma ideia. Cara, se eu não tivesse contrato, eu ia toda semana pro Rio pra fazer com vocês. Não, você vai toda semana. Não, isso foi uma coisa que eu. Isso foi uma coisa que eu falei que eu fiquei. Então, eu. Primeiro, eu tô tão maluco que eu mandei o usuário do Excel pro próprio Excel, ao invés de mandar o. E ele pode confirmar no chat. Ele pode confirmar isso no chat. Mas assim, João, eu gosto de você ao vivo, cara. Eu gosto de ter você remoto também. Eu também. Eu quero te ter ao vivo, cara. Tem que vir aqui pro Rio. O melhor que tinha gente que achava que eu não me dava bem com o João, mas mal sabiam eles que eu editava o louco do saco. Te mandei, Axel, agora é certo. Te mandei certo aqui o negócio. Cara, e todos os programas do João, recorde de audiência. É bizarro, assim, de bagulho que a gente faz com ele, cara. Dá muito certo mesmo. Obrigado, viu, João, por aceitar essa maluquice. Porra, tu é foda. O que você precisar também da gente, pode contar com a gente aí. Minha honra, cara. Porra, muito foda, cara. O João, pra quem não se lembra, foi o segundo programa. Já bateu mais de 100 mil views, cara. O segundo programa que a gente gravou. O primeiro foi com o Canela, o segundo foi com ele. Ah lá, tem o Aquicel lá. Posso puxar? Pode puxar. Puxa, tudo. São 4h20 no programa, tá na hora de puxar. Tá aí, Aquicel. Opa, tá o vendo? Silvio Santos Maconheiro não é real e não deixa de te machucar. Olha a carinha do filho da puta. Sossega o rabo, cachorra. Sossega esse cu. Tá escondendo o rosto, velho. Vai lá, Silvio, dá o seu show. Oi, estamos de volta para todo o Brasil e também nas antenas parabólicas do Brasil Profundo. E agora estamos aqui com um rapaz que já chegou de máscara, porque é o nosso convidado secreto, Aquicel. Me conta aí, Aquicel, de onde você está falando? Quem é você? Deixe o seu recado para a sua caravana.
Aí dá um abraço aí pra toda a galera aí de Alagoas. E tamo aí. Caralho, boa. Você é CSA, você é CRB, ou você torce pro time do Rio de Janeiro porque você odeia seu próprio povo, seu lixo? Não. Eu caí nas mãos dos times de São Paulo aqui. Nossa, tava tudo bem. A questão é torcedor do CRB, está decidido por nós. É, eu já ia até elogiar que eu já fui pra... Fala, Liminha. Vamos tirar fala, seu nick agora, Liminha. Eu tô muito bêbado, agora eu tô com medo de... Fala com a gente. O que você fala, doutor? O quê? O que você vai falar? Você pediu a palavra. Você já foi pra Alagoas, fala. Já fui pra Maceió, é isso. Maceió é foda. Boa. Obrigado, Liminha. Tamo junto. Já fui também. Você não é de Maceió, você é onde? Você é de Arapiraca? De onde você é? Quase. Eu sou de Poço das Trincheiras, cara. Caralho. Poço das Trincheiras. Conhece? Já passou lá? Passei perto de Arapiraca, então eu já vi placas no caminho. A Blue Vitar já fechou aí? A Trincheira? Quase, fez. É mesmo? Canta a música dela então aí. Tava no rodeio aí. Ah, cara. São tantas, né, velho? Até esqueci, mano. Eu odeio. Rodeio o microfone no Liminha. Vamos lá, Liminha. Vamos soltar a pergunta número 1 para o Aquicel. Aquicel? Peraí que eu me perdi aqui, calma aí. Calma, cara, já mexei. Vamos lá. Você só tinha um trabalho, Liminha, um trabalho. Qual desses é o presidente da República Popular da Coreia? Número 1, Jungkook. Número 2, Kim Dong-woo. Número 3, Kim Jong-un. Número 4, Edinaldo Pereira. Essas são as 4 opções. Caralho, velho. Ele deu errado. Cara, mano. As 4 estão na tela. Você pode pedir ajuda aos universitários. Você pode ficar vendo no chat. Você pode pedir uma dica do Silvio? Pô, eu vou pedir pro doutor repetir de novo, cara, que eu gostei. Que isso? Alguém está te falando, ele nem é presidente. Número 1, Jungkook. Quero aproveitar esse momento para corrigir uma razão. Porque o presidente da Assembleia é considerado, sim, ele tem um dos seus cargos, é presidente da Assembleia. Então ele pode ser considerado presidente, não como entendemos as democracias burguesas. É, tem um certo acúmulo. Assim, com todo respeito à Coreia do Norte, dá para dizer que tem um certo acúmulo de cargo, né, pro presidente. É menor do que dos Estados Unidos, Liminha, seu burro. Vamos lá, número 2, Kim Dong-woo. Número 3, Aí não. O cara veio no show do Milhão Comunista pra criticar a Coreia Popular? Não somente isso, como criticar errado, porque o presidente dos Estados Unidos acumula mais funções do que o da Coreia do Norte. Você não sabe disso, porque precisa ser alfabetizado, Liminha. Número 3, Kim Jong. Número 4, Edinaldo Pereira. É isso. Eu queria que você lesse a segunda resposta de novo pra mim, doutor. Como é que é? Kim Dong. Liminha. Kingdom... Ah, cara, vocês querem fazer piada. Kingdom Hearts! Lê de novo pra gente. É o Jungkook, é o Kingdom Hearts. É a resposta certa ou é o Edinaldo Pereira? Caralho, eu vou de três. Eu acho que é 3, né? É um bom chute. Vamos lá. Vamos ver. Liminha, qual é a resposta correta? É o número 3 escrito errado, né? Mas vamos lá. É isso. Se não tiver escrito errado, não fui eu que fiz, né? Boa. Tá errado mesmo, João. Tá errado, né? Parabéns. Está de parabéns, Aquicel. Deixaram o que mais baixo, não cortaram ali, o M, né? O N ficou curto, era um M, mas ficou curto. Ah, era um M. Porque o M foi coletivizado, todo o povo coreano, aí sobrou só um pedaço.
Segunda, Totoro, vamos lá. Próxima, vamos pra segunda pergunta. Próxima pergunta. São cinco pra recuperar seu dinheiro. Ó, tá faltando. Tá acabando as perguntas fáceis, na verdade. Eu acho que não tem mais fácil. Só tem. Tem uma. Tem mais duas, pelo menos. Tem uma. Pergunta número 2. Lev Yanovich Yashin foi um futebolista soviético que atuou como goleiro, considerado por muitos como o melhor goleiro da história. Considerando o texto apresentado. Fácil. Responda. Em qual clube jogou o Karl Marx? Número 1. Vasco. Número 2. Não, número 1, Flamengo. Número 2, Vasco. Número 3, LDU. Número 4, futebol, Dinamo de Moscou. Futebol Niv, Clube Dinamo de Moscova. É isso. Futebol Niv, Clube Dinamo Moscova. Dinamo Moscova. O Moscova é porque tá no genitivo, é de Moscou. Caralho. Cara, essa tá brava, hein, velho. O texto eu acho que é LDU, né, tem LDU, tá forte, hein? Ele sempre tem uma rivalidade mesmo com o Barça de Guayaquil. Eu queria perguntar uma coisa aqui. Eu sei que eu sou universitário, mas o Karl Marx, que o Totoro falou, é aquele ator que fez o Carros? Da Disney? John Carmack, o cara que criou o Doom. Vai tomar no cu, não vou ler uma porra de pergunta nenhuma. Eu como universitário, eu queria perguntar também outra coisa. Você pode, está garantida a pergunta. O Karl Marx, ele não era da Alemanha, não era para ele ter jogado num Düsseldorf, entendeu? Não tinha mais ali, não? Naquela época dele ainda não tinha Alemanha. Era o que? Era Prússia? Era Prússia. Era Prússia, tinha o Palatinado, então, tinha vários estados principescos. Eu vou ir na loucura. Vai na loucura. Não vou de Vasco. Eu vou de LDU. LDU, tá, será? Tá muito cara de LDU, velho. Caralho. Viu? Pode ser. Vai lá. Tá meio na cara essa, tá meio na cara. Eu tô sentindo que eu passei minha tarde fazendo perguntas à toa, é isso que eu tô sentindo. Mas então eu vou te fazer uma pergunta, você tem certeza disso? Eu quero que você pense no seu nick. Você tira o céu, você tira o A, você bota o KY, você iria de 4? Não sei. Vamos pensar aí. Vamos pensar e vamos perguntar. Você tem certeza disso? Essa é a resposta correta. Pensando bem, né, cara? O Silvio é um cara que... Ele deve estudar bastante, né, velho? Ele não ia fazer uma sacanagem dessa. Não! Dá tempo de mudar ainda. De 4, cara. Resposta número 4. Totoro Liminha! E qual é a pergunta? Está correta a resposta? Vamos descobrir agora qual é a resposta correta. Karl Marx é putaria, moleque. E a resposta é Futebol Ni Clube Dinamo Moskva. Você tá certa. Muito bem. Para a terceira rodada. E a mais fácil agora, hein? Uma pergunta que pode ser. Agora é difícil fácil. Já. Não, você não vai chegar nunca. Chega. Muito não... difícil. Agora é difícil. Agora chega. O Liminha decidiu, ele manda aqui. Agora é uma pergunta difícil. Liminha, pegue a pergunta mais difícil de todas. É mais difícil, é fácil de achar essa. Pra quem é contra o comunismo aí, ó, tá vendo? No comunismo, ir de 4 dá bom, galera. O que mais tem a resposta aqui, ir de 4. Ih, cara. É mole. Fica quieto. Ir de 4 é uma delícia. Boa. Achei uma boa aqui. Posso ler? Pode ler a pergunta. Não pertence à chamada Camarilla dos 4, 1. Jiang Qing, 2. Zhang Shunqiao. 3, Wang Hongwen. 4, Lin Biao. Não pertence à chamada Camarilla dos 4. Qual deles que será a resposta certa? Acho que a pergunta ainda não está na tela para o chat. Coloca a pergunta na tela chegando, para o chat. Tá chegando. Essa é boa pergunta para os universitários, que eu acho que os universitários sabem essa.
Resposta número 1. Não, aqui demora, já tinha colocado. Resposta número 2, Zhang Xinxiao. Resposta número 3, Wang Hongwen. Ou resposta número 4, Lin Biao. Caraca, velho. Será que os universitários ainda dão um apoio, não, velho? Vamos perguntar para os nossos universitários, lembrando que essa é uma pergunta capciosa. Por quê? Porque todos eles participaram ativamente da Revolução Cultural, mas um não foi perseguido pela linha revisionista de Deng Xiaoping. Acho que piorou agora. Agora sim. Agora facilitou, hein? Não, agora eu cortei dois aí. Só nessa dica que o João deu. Essa brincadeirinha aí, já sei minha resposta já. Eu, como universitário, tô experimentando as coisas, então eu vou de 4. Eu também acho que eu vou de... Também acho que eu vou de Lin Biao. Acho que é mais plausível ali. Na verdade, não é chute, né, mano? Eu sei. Eu tenho certeza que é o Lin Biao. Ah, é. Quero dizer que um deles capitulou em uma linha direitista. Vou facilitar ainda mais. Aí, ó, vai se apressa. Galera, quem sabe. Vou falar pra vocês. Essa aí, eu tava em dúvida, mas agora que o João falou isso, não dá mais. É o 2. Vai de 2 que tu vai passar. Puta, vai que pariu, cara. Que merda, que eu sou muito apressado. Caraca. Existem 3 possibilidades universitárias. 66% delas estão corretas. Eu vou dar uma dica. Olha, eu como fã do romance dos Três Reinos, lembrei do Zhang Fei, então acho que é o número 2, o Zhang Xunqiao. E agora descemos para 50%. Caralho, velho. No duro eu vou de 4. No duro vai de 4. É a resposta certa em qualquer momento. Você que está no banheirão agora da Smart Fit ouvindo a gente. No duro vai de 4. Ele foi de 4. E será essa a resposta correta? Liminha, qual é a resposta? E a resposta está correta. Olha aí. Doutor, vê no zap, eu quero que você faça isso daqui, mas eu quero que o nosso querido Silvio Santos comunista leia, tá bom? Pode ser? Como é que é o negócio? Tá. Eu vou te mandar aqui a pergunta, eu quero que o Silvio Santos leia na tela, pode ser? Mas como é que ele vai ler isso na tela? Ele vai me mandar no zap também? Tá. Vou, exatamente. Peraí, cadê? Mas ele apagou? A resposta está... Não. Ah, tá, peraí, já deu a resposta? Não deu, né? Tá na tela a resposta. Ele acertou, ainda dá tempo de fazer a gag. Não dá tempo de fazer a gag. Desculpa, vai lá, pronto. Peraí. Ah, tá certo, é a próxima pergunta, porque você acertou, a resposta está correta. E valendo o troféu Mao Zedong gigante. Vai ter que vir entregar tudo, hein? A última pergunta do dia. A pergunta que o próprio Silvio Santos vai ler para você. Você está preparado, Aquicel, para se tornar o grande vencedor do Show do Milhão? Sempre. Tá na hora de um título. Cansei de ser triste. Pensando no hino da antiga União Soviética. Союз нерушимый, Республик свободник, испатила. Complemente o hino da União Soviética. Испатила навеки, испатила едини, испатина могущи ou испатила великая. Eu queria fazer um papel, eu queria só pedir pro nosso Liminha colocar na tela. Que como é que eu vou colocar na tela? Eu te mandei aqui o. Não, mas pergunta, quer que eu copie o texto do WhatsApp? Não, é isso? Tem essa pergunta em foto. Não tem, ninguém recebeu, não recebi. Tem. Não recebi, cara. Tem uma capela no fundo pra ajudar. Peraí, calma. Ah, tá. Sabios, entendi. Respublics, Vobó, Espatila.
Tá, tem aqui. Pronto. Agora tá. Rus das dras vos te danei volei na roda viedini maguti savietski saius slavzia tje Чезва наше свободное, дружбе народов надёжный оплот, партия Ленина, сила народ. Родная, наскачер зву коммунизма ведет. И что я уйду до União Soviética? Complete, então, por favor. De tudo isso, você tem que acertar uma palavra. Uma única palavra. Eu posso pedir ajuda para os universitários ainda, ou eles já estão... Deve, pode, o tempo todo eles estão à disposição. Todinho, te deu a resposta aí? Vou cantar o que eu acho. Eu quero ouvir a opinião de vocês, cara. Soyutnerushimi Respubliki Svobodnik Espotila Navek. Essa é a minha... Ah, respondeu. Eu acho que é Maguti. Maguti! Eu tô na dúvida entre Navek e Yedini. Tô na dúvida mesmo. Acho que ele não vai responder, ele tá na dúvida. Tô na dúvida. É porque eu só conheço com o sotaque da Sibéria, pô. Não conheço. Ah, é verdade. Meu brasileiro, né? Confundo. O sotaque do João é mais São Petersburgo, entendeu? Aí eu confundo muito. Eu vou de número 4. Cara. E a resposta é? Número 4, eu vou dar a última dica. A tradução da palavra em russo é unido. Putz. Cara, isso que facilitou. Caralho, velho. Agora fodeu mais ainda, mano. Porra. Eu tava com a 1 na cabeça e você falou isso, aí eu, porra, velho. Tá. Eu vou, mano. O Navek tá na cabeça, velho. Eu vou de dois. Yedini. Resposta número 2, Yedini. O homem está à beira de se tornar o único ganhador do troféu Mao Zedong gigante. E a resposta está... Que rufem os tambores. Errada. Puta, o cara perdeu 1 milhão de bolívares fortes. Exatamente. Perguntou, você não acertou? Pegue seu banquinho e saia de mansinho. Ó, como na União Soviética, você tem sempre uma segunda chance, não tem isso? Eu li em algum lugar, tipo... Isso é Call of Duty, amigo. Era o do Call of Duty. Ele tem uma chance depois de 5 anos de reeducação. Volta daqui a 5 anos que você tiver reeducado. Tem uma face aí, doutor. Tem uma face aí que é boa. Você quer que eu sinalize ou você. Só fala o número, você pode dizer o número só, se tiver. Aqui. O número quê? Ah, tá. Da pergunta? É porque é fácil. É das faces. Tá, então não é me avisa qual é, então. Ah, eu vou te passar aqui, calma aí. Não é do João. É mole. João, nosso roteirista. É palhaçada. É do João ou é palhaçada? Não, que palhaçada, cara. Que tá coisa séria, porra. Vai se fuder. Tá achando que aqui é. Pera aí, tem uma boa aqui. Calma aí, calma aí. Alguém mandar mais R$30 aí pra eu tomar outra cachaça? Porque ele já. É isso, cara. Já tá passando bebe a onda. Bebe aí, pô. Bebe aí. Não. Doutor, ó, essa, senão... aqui, ó, essa aqui tem. Tem essa daqui, ó. Essa aqui tem. É a última, pra ele conseguir sair e se dar bem. E o Joey Ponzi vai explicar a resposta. Eu? É, vê se acha aí. Ah, não, então não manda não, doutor. Se eu tiver que explicar, eu não quero que mande não. A última pergunta. Tem aqui. Ah, já sei qual é. Tem aqui. Posso ler? Posso ler ou não? Pode. Coloca a pergunta pro público e pode ler.
Comunistas são conhecidos por quererem um mundo de igualdade, mas qual desses não é um anseio comunista? Número 1, ganhar um iPhone novo nesse Natal. Número 2, viajar para Disney. Número 3, OnlyFans do camarada João Carvalho. Número 4, um baseadinho. Caralho, eu quero os 4. Os 4 de uma vez? Um deles não é um anseio de um comunista, de verdade. Um deles, não é? Só um. Vinicinho, você me filma no iPhone, eu fumo baseadinho. Eu começo a imitar o Mickey! Ai, que delícia! Vai ser o nosso OnlyFans! Oh, oh, vou te comer! Ai, que delícia! Que isso? A tela tá maluca, né? Ó, eu quero os comunistas do chat tentando dizer aí qual... Dessas 4 coisas, só uma você pode, você não pode querer. Só uma, um comunista de verdade não pode querer. Só uma, tem que escolher. Nossa, resposta que são. Porra, velho, mano. Se fosse fácil, não ganhava 1 milhão, porra. Eu acho que é sacanagem essa pergunta. Então. Essa é a pergunta mais difícil. Eu nem vi todas do João, mas essa é a mais difícil. Eu vou de. Ai, vou de 3. De 3? É, eu acho que botou ali só de sacanagem. Vocês acham que os comunistas não anseiam pelo OnlyFans do camarada João Carvalho? É isso. Porra, acho que na sua visão, você acha que o comunista quer ganhar um iPhone? Não, eu acho que todo comunista... Disney, e ele quer um baseadinho. A única coisa que ele não quer é um OnlyFans do João, é isso? Eu acho que ele quer o Onlys do Carvalho, Onlys. Mas... Ah, então a resposta é... Ah, tá. Mas eu acho que o Joey Ponzi colocou só pra pegar comentário safado. Pega ratão. E essa, ó, quem estiver reclamando, Joey Ponzi tem muito histórico de briga com comunista, viu? Já brigou com o Caio Fato. Não tem nenhum. Todos os comunistas me amam. E agora, todos. Essa pergunta aí, ó, os comunistas isso aí me amam. É o que ele vê do comunista lá. Ele acha que é isso, o comunista. Ele criticou em forma de pergunta. Todos os comunistas me amam. Não tem um comunista que te ama. Ah, eu chutaria os 4, não pode ser. É 4, isso, né? Os 4 comunistas? Não, ah, então você quer chutar comunista. Você veio no chão do milhão comunista pra chutar comunistas. E eu que não gosto de comunista. Eu amo os comunistas e eles me amam de volta. Do jeito que você é, né, Maurício? Exatamente do jeito que você é. Pode perguntar, todo comunista me ama. Resposta. Não pode ser as 4 respostas, né? As 4 não estão certas. Tem uma. Errado. Você já não, viu o Estrela do Milhão, já? Pô? É isso, cara. É pra isso que eu pago o membro. É, eu vou de homem. De 3, vou de 3. Vai de 3. Por sua barato. Conta em risco. Okay. Por minha conta em risco. E qual era a resposta correta? Calma aí que eu me perdi de novo aqui. Calma aí, peraí. É que agora tá difícil mesmo. Ué. Peraí, tensão agora... no ar. Calma aí que o computador tá carregando aqui. O computador tá. Pronto, achei. É, e a resposta está é certa. Tá certo. Óbvio! Óbvio! Caralho, quem tá no comunismo em busca de sacanagem está errado. Entendeu? O camarada João é muito bem casado, tem uma linda família, e ele não vai se prestar esse papel de vender o corpo dele, transformar o corpo dele numa mercadoria. Para esse mercado capitalista ridículo. Que isso. E todo comunista tem direito de viajar para Disney, ter um iPhone e fumar seu baseadinho em paz. Bando de palhaço. Lacrei ou não lacrei? Habla e habla. Habla e habla. Abreu, Kingo, ele abriu. É por isso que ele é amado por todos. Lacrei ou não lacrei? Parabéns, é você ganhou o prêmio, não ganhou porra nenhuma, né? É isso, né? Falou mesmo. Não, você pode ver que 1 milhão de bolívares. Quanto que vale 1 milhão de bolívares? Tem que olhar, né? Era a cotação tá sempre mudando. Era R$ 2 que a gente tinha visto. Caralho. Eu queria fazer a pergunta pro João também agora, com alternativas. João, qual episódio do Broxada você mais se arrependeu de ter participado? Esse, do RPG... O segundo ou o primeiro? O próximo, Magal. O episódio do arrependimento é sempre o próximo. O próximo é presencial, por favor. Eu exijo que seja presencial, cara. Também, cara. Vai terminar.
Eu vou ir tomar banho, abraçado com uma barra de manteiga. Vai ficar na minha casa, vou dar uma toalhinha pra ele, entendeu? Vai dormir com o Magal juntinho. Vai ser lindo. Vai colocar um termina o episódio, Joey. Eu vou pro meu banho, tomo ele só com as minhas lágrimas, lambendo a barra de manteiga, me perguntando qual foi a sequência de decisões que me trouxe mais uma vez no Bochado Sinistro. E aí o Magal vira pra mim e fala assim: João, meu amigo de verdade cancelou, o convidado que eu queria cancelou. Qual é, mano? Pra gente entrar, você pode vir aqui e quebrar essa pra nós e tal. E aí eu falo assim: claro que posso, Magal, por você eu posso tudo. Ele fala assim: beleza, otário. E aí eu falo assim: valeu, força jovem. E aí a gente... Brochada. Então ele é tipo sardinha, quando ele manda valeu, força jovem, ele sabe que eu e o Magal vamos rir, independente do contexto do valeu, força jovem. Em minha defesa, a gente pensou em terça-feira te chamar, tá? Terça-feira. Eu que demorei pra chamar mesmo. Chamei de madrugada de ontem pra hoje, se não me engano. Foi isso? Foi, gente, eu falo isso brincando. Eu falo isso brincando. Melhor lugar da internet, cara. Eu venho com alegria, cara. Se eu pudesse, cara. Eu nem saía, cara. Vocês desligam a chamada, cara. Eu fico sozinho no Discord esperando ser chamado a próxima vez. ele ficou esperando mais tampão na sala de espera. Foi uma maldade que fizeram isso com ele hoje. Ó, antes de me despedir de vocês, eu queria primeiramente, mais uma vez, me despedir do chat. Cara, foi muito foda hoje. Eu não sei como é que vocês ficaram aqui, sério, que foi uma bagunça do caralho. Foi foda no sentido que vocês ficaram com a gente. Porra, obrigado pelos likes, foram 2.300 likes. Se puder, esqueci de dar o like, dá agora, porque estamos com 2.700 pessoas. Mantivemos isso. Cara, é muita gente, mantivemos isso, é bizarro, sério. Uma live completamente sem qualidade técnica nenhuma, voz cortando, o Totoro vazando a resposta antes, o Joey Ponzi sendo o Joey Ponzi. Que isso? O melhor roteirista de canal comunista que tem sou eu. Vou provar isso hoje. Então, foi bom mesmo, gostei. Então, assim, se puder, galera, deixa o likezinho agora, não custa nada. Mais uma vez, a gente precisa converter a galera que tá assistindo em novos inscritos, tá ligado? Tá meio estagnado essa parte nossa. Então, se puder, se inscreve no canal. Tudo isso ajuda muito ao YouTube divulgar a gente. E, ó, acabou o vídeo, deixa um comentário que eu e Joey Pons, a gente lê tudo. Doutor e Vinicius também costumam ler, só que a gente que responde, fala aí. Eu queria pedir, cara, que muita gente, do meio do jogo, muita gente doou dinheiro, cara, e não deu pra ler os comentários, porque só eu li comentário, então, tipo, não deu pra ler. A gente não consegue ler agora? Então, eu queria pedir pra dar uma lida aí na galera que todo mundo mandou aí. Pode ser? Podemos, só terminar aqui, aí você lê, beleza? Então, assim, muito foda. Assim como o Joey Ponzi e os outros dois membros do Mostrado, a gente queria... mais uma vez, fazer o convite ao João presencial lá no Rio de Janeiro agora, porque estamos com um estúdio maneiro. Você pode ficar lá no Joey Ponzi, eu durmo na sala. Vem pra Mansão Ponzi. Mansão Ponzi. Acabei de casar, dá pra vocês dormirem juntinhos. Provavelmente ele vai colocar algum esquisito pra ficar jogando Mario Party com você e vai dormir. Ai, cara. Mas faz parte, né? O esquisito. Já joga uma... Nós vamos ficar junto na sala, nós só não vamos dormir. Então, molecada, assim, a gente tá chegando com 6 meses de programa. Estamos agora com 2 patrocinadores e 1 master que vai entrar, que vai, porra, melhorar tudo, tá ligado? Vai melhorar tudo. E, cara, parece meio clichê, mas, cara, é por causa de vocês, tá ligado? Quando a gente vai falar com as marcas, vai falar com a galera que vai colocar a grana, o que que a gente apresenta? Ah, o cenário, são esses os participantes, os convidados que já colaram, mas os caras querem saber de número. Então, assim, quem é o número? São vocês, né? Então, assim... valeu pela audiência absurda. Eu nunca imaginei que a gente fosse manter uma audiência tão pica durante tanto tempo, fazendo programa remoto, mudando de estúdio, anunciando em cima da hora, sem convidado, com convidado. Então, assim, obrigado pra um caralho, tá ligado? Vocês que estão fazendo isso aqui possível. Obrigado pra caralho por causa do chat que não parou hoje. Isso daqui também é um engajamento fodido. A gente vai ver no final do programa lá. Tem não sei quantas mil mensagens, é absurdo. É um discurso, não sei se vocês estão felizes, mas eu tô muito feliz, tô feliz pra caralho. Temos membro pra cacete, cara. Tipo, mais 150 membros. Pessoas que doam todo mês R$7 pra se tornar membro, ter as figurinhas. Quem é membro agora, por favor, coloca os stickers aí pra motivar outros membros. Então, assim, Spotify, vou resolver isso. Já falei que o problema do Spotify é que eu estou pagando por um negócio que eu não deveria pagar. E aí o que eu pago tem limite de upload. Aí eu fui começar a upload todos os arquivos, deu merda.
Então é isso. É, antes da gente ler os comentários, porra, João, obrigado mesmo, cara. Tudo que a gente fala de você aqui é real. Tu é o cara mais pica que vem nesse programa. A gente gosta pra caralho de você, por isso que é o convidado que a gente mais chamou. É, queríamos você em outra realidade com a gente lá na mesa toda semana falando merda. Mas um dia vai acontecer, se Deus quiser. Magal, vai, não... vai entrar o patrocinador Master e toda semana eu vou estar em cima da mesa, nu, com sushi em cima de mim. Vocês vão se alimentar em cima de mim com sushi. Por favor. Enquanto a gente faz a broxada, sacou? Esse vai ser o verdadeiro broxada. É isso, a verdadeira broxada é, são os amigos que a gente faz durante o sexo. Exatamente, exatamente. nós vamos mudar pra broxada me fodem e aí vocês vão... Broxada me chupe. É, Joey Pose, obrigado, cara. Cada vez mais feliz e com medo da decisão de ter trazido você aí. Mas aí eu queria ver as perguntinhas que tu ia ter se não tivesse o Joey Pose aí que faz esses lixos aí que você leu. Eu não ia fazer porra nenhuma, não. Eu vou falar aqui. Me expôs hoje no Twitter gratuitamente. Claro, a gente tava indo de roteiro assim, cara, qual prêmio a gente pode dar pro campeão? Aí ele, cara, vamos fazer um negócio. Bota 1 milhão de centavos, porra. É, bota 1 milhão de centavos. 1 milhão de centavos não vai dar muito, não. Cara, 1 milhão de centavos não dá muito dinheiro. Não é muito dinheiro, pô. 10 mil reais, cara. 10 mil reais. Uma besteirinha que a gente fala. Não posso dar um vacilo, tá sempre, ó, ali, ó. Me ama ou não me ama? Vamos ver se o Magal é comunista agora. Você me ama, Magal? Amamos você, cara. Queremos agradecer também aqui o único rapaz de Magal sucesso comunista. Depois do João, que é o nosso querido Vinicinho. Eu? Tá maluco? Pô, eu que agradeço. Eu amo o João, moleque. Eu amo o João, sou fã dele pra caralho, pô. Sou fã muito, muito, muito fã do João. Sou fã do Joey também. Pô, tô feliz que o projeto tá indo pra frente, tá fluindo. E hoje a galera compareceu. Isso pra mim significa o mundo, né? Me ganca lá depois que eu vou abrir live. É isso, ó. Vai abrir pra lá mesmo? Vou. Ah, então, ó. Vai lá, já corre pra Twitch. Twitch.com/Liu Casimito. Vinicinho. Casimito. Gaulês. Gaulês. Selbit. Selbit. Vai lá que vai ter RPG do Selbit na live do Vinicinho hoje. É isso aí. Valeu, rapaziada. E Totoro, meu companheiro desde o primeiro programa, que tá aí. Passamos por muitas, hein, Totoro, pra chegar aqui. Passamos por muitas. Hoje foi um dos dias mais difíceis desse programa aqui, que eu tive que passar aqui. O que eu passei. Mentira, tô zoando. Quando o programa crescer, nós vamos comprar um terceiro computador com a mesa do som pro Totoro operar os 3 ao mesmo tempo. Tá? Essa é uma promessa que a gente quer fazer aqui pra vocês. À medida que o programa for crescendo, cada vez o Totoro opera mais coisas ao mesmo tempo. Exatamente. Ó, e o Totoro é o cara que ele fala assim, eu faço ruim mesmo porque é pra não falar pra eu fazer de novo. Ele falou isso uma vez. Ele fala mesmo. Ele fala. Vai ficar igual o baterista de banda progressiva dos anos 70, circundado de aparelhos assim, sabe? Colocando barulho do shopping, mudando a câmera, aproximando, finando luz, vai fazer tudo ao mesmo tempo. Ó, por último e não menos importante, queria agradecer também o que mesmo? Ah, tá, nossos queridos colaboradores de trabalho, quase que trabalho, como é que fala? Eu ia falar infantil, não é infantil, galera, desculpa, calma. É escravo. Trabalho escravo. Ufa! Não é trabalho infantil, é trabalho escravo. Ai, que alívio, tô bem aliviado agora. Acabou de babar, hein? O cavalo sem cabeça que tá aí com a gente, porra, desde muito tempo e tá moderando nossa live. Grande comunista, grande figura comunista, cavalo comunista sem cabeça. Queria agradecer também ao Rayan, é o único cara que tá ganhando dinheiro por enquanto, agora a gente vai começar a ganhar chupa Rayan, que é o dono do nosso canal de corte, que faz todos os cortes lá, inclusive ele fez um corte de shorts da Valen Bandeira aqui, deu 300 mil views, absurdo. E queria agradecer também ao Comedy, cara, que é uma puta da aquisição, gênio. Né? Gênio. Ele que porra, fez a arte toda. Porra, cara, esse vídeo de introdução do episódio de hoje foi um bagulho genial. Foi espetacular, demais. Velho. Bicho, na hora que o Magal me mandou esse trem no zap, cara, na hora que entrou inclusive o Sayus Nerushimi, né? Entra o hino. Então, ficou espetacular, cara. Ficou maravilhoso. Gêniozinho, o Thiago Comedy tá com a gente. Cavalo sem cabeça que me silenciou, né? Outro dia eu fui tentar falar no chat. Cavalo... Mas eu mostrei por quê. Eu fui lá ver por que o meu comunista tinha que silenciar. Eu não fui, tava com a razão. Só porque eu tava
tava batendo papo com a galera no chat. É isso, olha só. Por falar com vocês, ele me silenciou. O tweet da Mugatti no chat. Não tenta enganar ninguém, não. Ó, e o cara aqui falou, tá rolando estreia no canal do tio, mas estou aqui agradecendo por terem apresentado ele a mim. Olha só, que legal. Vai ver o vídeo, isso. Vai mandar o link no final. Eu sou um convidado tão gente boa que eu tô prejudicando a estreia do meu canal pra estar aqui. Não, a gente vai botar o link aqui no final, pô. Bota aqui no chat aí, manda pro Magal que ele fica enchendo aqui no final da live. Não, aqui do link. Pode você também, pô. Você pode fazer isso. Ah, é verdade, pode ser. Posso ler os comentários agora? Tem mais uma coisa pra falar, Marco? Fala pra caralho, tu, hein? João, você quer ler com a gente os comentários ou você... Como é que você tá? Não, eu tô as pampa, eu tô por conta. Tá. Beleza, vamos lá. Vamos lá, ó. Vou parar de um ponto aqui, cara. Foi muito comentário mesmo, desculpa se eu esqueci de alguém, ó. Ó, Chicão Alcântara, de 1075, comunismo me parece que cresça que nem meu pau, é isso aí. Perino, nem falou, Perino da Silva querendo participar. Uma galera deu R$30 e não deu pra participar. A Dani participou. A Eli estrategicamente doou só. Que Dani, doutor, que Dani? É Dani só, pô. Não sei. Que Dani, doutor? Dani, cara. Você disse, Dani, não tem sobrenome, é só Dani. Que Dani, doutor, que Dani? Que Dani? Dani. Dani, doutor. Fica no seu cu, seu otário. Ah, tá, entendi. Tá, legal. A Eli que doou estrategicamente só R$28, porque claramente não queria participar do programa, né? Até minha mãe gostou. Cara de graça. O escondido do 22 deu mais dinheiro ainda, porque não conseguiu rolar o áudio, tudo bem. Danilo deu R$15. Ministério da Educação, deixa o doutor organizar o próximo Enem, só chamar. Marumba Fiqueiro deu R$22. A nova MTV tem que ter representatividade para quem não transa. Broxar, vocês merecem para ganhar na MTV da Viacom. Vocês seriam um video show. Vamos ver. A nova MTV. MTV é linda, deixa ela entrar. É linda. Vinícius Nascimento pediu para você botar o Broxado no Spotify. Doou R$5. Planeta Selvagem Co-op. Fala, camarada João, sou co-op, mas ainda sou faixa branca, não sei cantar o hino. Onde o João tiver, eu tô. Sucesso, camaradas. Bruno, R$5. Não vou ler de R$5, não. Obrigado pelo dinheiro aí. Valeu. Sami Souza, R$27,90. Chamar o negócio. É muito comentário, cara. Pô. Doutor é um patrimônio. Esse doa só R$2, só que eu vou ler porque ele falou que eu sou um patrimônio. Então... muito filho da puta, né, cara? Valeu, gente. Valeu. Todo o resto. Valeu. Muito membro novo. Cara, tiveram 3 membros jovens. O Mauro Sauro, o André, o Sami. Teve mais gente aqui. Valeu, gente. Valeu. É isso, galera. Deixa o like, compartilha. Ativa o sininho, notificação muito importante, ativa o soninho que você vai saber quando vai começar. Apesar de ter batido o recorde de hoje, 1.200 pessoas esperando, coisa absurda. 1.200 pessoas esperando a live começar. Mas ativa o sininho que vocês vão saber sempre aí de novidades. Vem novidades aí, então aguardem. Muito obrigado mais uma vez, João. Um beijo no seu coração, a gente é seu fã, você é pica. Tudo nosso, mano. Tudo nosso demais, cara. Junto. E é isso, não vai ter crédito porque eu tô com medo do doutor errar o arquivo e passar... O novo vídeo da Amor. Aqui eu tenho uma linguagem. Eu tenho a porra do mundo. Vai ter crédito sim, porque eu que mando nisso. Vai ter crédito sim, que eu que mando não, nisso. Não vai. Então não vai ter crédito, não. Vai ter não. Fica tranquilo. É isso, galera. Doutor, você encerra daí ou encerra daqui? Como é que é? Só eu que posso encerrar isso, Magal. Tu não tem poder. Tu não vai acontecer nada. Vai. Enquanto eu estiver streamando, tu não vai. Ó, eu só quero deixar que quando o Totoro vazou a chave de stream, depois que ele vazou o Discord, agora tem 2.500 pessoas que podem encerrar. Tá tranquilo. O link do João, da estreia do João, galera. Então, o link do João eu não tenho aqui. Peraí, colocou no chat, doutor? Não, eu tô ponto. Assim disse o João, é só colar no canal lá que tá rolando. Não sei nem se acabou já. Calma aí, vou mandar o link aqui. Eu vou achar que mexeu o negócio. E tem aqui também, ó. Você clica aqui convidado na descrição do vídeo, assim diz João. Você clica aqui, você vai direto pro canal dele. Tem vídeo novo e depois cola na live do Vinicinho, ó. Que o Vinicinho vai ter uma coisa pra contar pra vocês aí. Cabeluda. Mas pior que tem mesmo, tem um bagulho maneiro que vai aparecer, aconteceu hoje lá. Ó, tô mandando o link aqui, postei várias vezes do vídeo novo já aqui. Tá, e põe a Twitch do Vinicius aí também no chat. Bota aí, roxinha, não pode falar Twitch não, senão desmonetiza. Ah, é, as Twitches.
É doente? Nada, não. Tá, coloca aí. É isso. Quem puder. É isso, galera. Meu, muito MTV. Obrigado. Valeu, valeu. Nova MTV, um beijo pra você. Valeu. Um abraço. Saiu.